daquele pique, mulher. Tá me vendo? Tá de sniper não, né? Eu tô de sniper. Tô de sniper. Ah, é você. Ah, sou eu aqui. Cadê você? Tô entrando no globo. Fogo. Cadê? Fica aqui, ó. Fogo? É. Pegar o pessoal daqui de longe. Aqui. Aonde? Ah, tem um fogo. O fogo aqui. É no topo do mapa. Tipo, do lado esquerdo, naquela bolinha. Lá em cima. Meu Deus, gente, vocês me confundem. Não sei nem onde eu tô, cadê? Eu tô dentro do globo. Sai desse globo e vem pra cá. E vem pra trás, vai pra cima, sobe o mapa. É. Tô dentro do globo. Gente, não sei. Foi... Ah! Isso, agora vai que você nasce mais pra cima. Né? Você não falou que você tava saindo? A mina tava aqui do meu lado, 2 segundos depois ela aparece na minha frente. É você agora? Não, né? Não, meu Deus do céu, Alessandra. Eu estou sentindo uma treta. E morreu. Uma camperadinha aqui. Opa! Ô, dá munição, Dani. Olha! Não, tá rápido, hein? É rápido, hein? Caralho! My name is Barry Allen. Nada. Ogiva adquirida. Aí, com bom. Obrigada. Equipe inimiga eliminada. Rodada perdida. Escolha a ogiva e volte para a nossa base com ela. Mina, GG! Início da rodada. Ah, Jay, no brinque de pistola. Cadê? Eu vou comer teu cu. Teu cu não. Vou comer sim, sua vagabunda. Sai, Lua! Pô, e fica quieto aí, senão eu te mato, hein? Fica... Cachorro! Ai, caramba!
Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Defenda os locais de instalação da bomba. No local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Bomba adquirida. Granada! Granada! Me ajuda aqui! Você vai ficar bem, aguenta firme. Lançando granada! Bomba derrubada. Lançando granada! Relaxa, você vai ficar bem. Bem melhor, granada! Valeu. Bem melhor, valeu. Bomba adquirida. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Prepare a bomba. Oh, aí que médico de respeito. Selo Jenny de aprovação. Meu Deus, esse mesmo. Equipe inimiga eliminada. Filha da mãe. Tô cega. Eu fiz pra parede. Dá cover pra Red aqui. Tá, costa. Lixo. Sai nas costas, né? Vai, mata, que recém. Dá cover! Ah, não, Lu. Meu Deus. Ele tem um contínuo mesmo. Que bosta. Ai, meu Deus. Pra que eu fui te rezar, Lu? Gente, bolo de chocolate, cobertura de chocolate e amendoim. Quer um pedaço, Jenny? Pera, eu quero. Você, ó. Tá. Olha só isso aqui. Obrigado. Oh, assim não, tô louca! Me matando! Acabou, né?